Drops. Ei, hey, galera, o drops de hoje é um pouco diferente porque foi uma pergunta feita pela Larissa Mubarak, que é uma das apoiadoras aqui do canal, do site, enfim, da minha produção de modo geral, uma das apoiadoras lá do Apoia. Se, se você quiser também ter sua pergunta respondida aqui com certeza, existe categoria de apoio lá no Apoia se que garante que vai ter um drops gravado especialmente para você, igual eu tô fazendo aqui para Larissa. E a dúvida dela foi Sobre como fazer, né? Você tá vendo aí pelo título, como fazer uma luta de uma forma legal no mangá. A dúvida dela é mais especificamente sobre se é melhor fazer de forma curta ou de uma forma mais longa. Bem, Larissa, primeiramente, muito obrigado por todo o seu apoio. Eu espero que essa dúvida aqui ajude você e ajude também outras pessoas que estão aqui no canal. A velocidade de uma luta, para que ela seja boa, depende muito do que você quer passar com aquela luta. Mas tem uma coisa que eu aprendi ao longo dos anos fazendo mangá e realmente. Foi algo que só a prática mesmo me fez aprender é que uma luta no mangá ela só é interessante em certos pontos dela. Quer dizer que você não tem todo aquele apelo visual que você tem quando você vê uma luta, por exemplo, numa animação ou em um filme. Enfim, em algo que tem tempo, que é contínuo ali. Então você tem uma questão de movimentação, de velocidade, várias coisas assim que influenciam e impactam na, até na, na capacidade que você tem de assistir aquilo por mais tempo. Você consegue ver uma cena de meia hora numa, de luta em um anime ou em um filme de ação, mas num mangá, talvez, se você pegar 30, 40 páginas só de combate ali, puro, sem diálogo, sem certas viradas, aquilo não vai ter o mesmo impacto nem de longe e pode, apesar de ser uma cena de ação, ficar muito entediante. Basicamente, do mesmo jeito como é num livro, né, talvez no livro é ainda pior isso, você tem como se fosse uma espécie de gradação, mas mais parecido de como é no livro do que como é num filme, a ação em um quadrinho ela tem que ter algum apelo também para trama e algum apelo narrativo. Quando eu digo apelo narrativo, eu tô falando sobre narrações de verdade. Então, sobre falas, Sobre diálogos, sobre certos contextos ali, certas coisas na trama que não envolvem somente a trocação de socos e chutes. Exatamente porque esse tipo de coisa, por mais que possa gerar certas cenas de impacto que as pessoas vão gostar, mas só isso não vai mover a história de maneira que a pessoa goste e se importe com aquilo. Se você deixar realmente só um monte de soco e chute. Páginas e páginas seguidas, o seu leitor vai simplesmente ir pulando elas e lendo elas mega rápido, nem se importando quase com todo o trabalho que deu para você fazer aquelas páginas, principalmente porque página de ação dá muito mais trabalho do que, o, do que as outras, né? do que as demais. Exatamente por conta disso. Né, essa necessidade que você tem de meio que adicionar certos textos de certas coisas assim que nascem aqueles clichês né, do, dos mangás dos animes que é dois personagens lutando ou fazendo alguma coisa enquanto você tem alguns personagens assistindo e comentando aquela luta como se eles fossem espécie de comentarista de futebol né como se fossem o galvão bueno do, dos mangás né olha ele usou aquela técnica especial que pode fazer isso isso e aquilo esse tipo de coisa meio que explicando pro leitor o que, que a pessoa está fazendo o que que eles estão fazendo ali porque não ia ser interessante só mostrar aquela luta acontecendo sem nenhum diálogo sem nada que quebrasse ali ou que desse um pouco mais de imersão que não só uma cena legal de, de combate. Uma ideia muito boa para que você consiga evitar que a luta apareça muito rápida, porque você tem o outro contraponto, né? Caso você queira que a luta seja importante, que ela seja uma luta que, apareça, que pareça ser difícil para o personagem, ela não pode acontecer em duas páginas, ela não pode acontecer num espaço muito curto de tempo, dentro do tempo da sua história, porque senão ela perde o impacto. Imagina você esperar, é, sei lá, 10, 15 capítulos um personagem enfrentar o outro e quando eles finalmente estiverem cara a cara, aquilo demorar tipo três, quatro páginas. É, um, é uma espécie de conflito que o autor tem, né? Que ele não pode fazer aquele conflito ficar só em soco e chute durante dois capítulos inteiros, porque isso ia ficar chato pro leitor. Só que ao mesmo tempo o leitor não sabe que isso ia ficar chato para ele. E se você fizer aquele mesmo combate de maneira rápida e resumida, exatamente prevendo que vai ficar chato você fazer aquilo longo, o leitor vai achar aquilo ruim da mesma forma. Então, qual é um bom modo que vários quadrinhos usam para você alongar uma luta, né? Fazer aquela luta ter uma certa importância e você alongar ela, além de fazer certas viradas na luta que envolvam diálogos, que envolvam Flashbacks que o Naruto faz o tempo inteiro, colocando um milhão de flashbacks ao longo da luta para dar mais drama. Além de todo esse tipo de coisa, é você fazer diferentes pontos de foco na sua história ao mesmo tempo. One Piece é especialista em fazer isso. Presta atenção se você lê One Piece. Toda vez que está acontecendo uma determinada luta, os outros personagens da história eles estão fazendo outras coisas. Então você tem a luta e você tem personagens fazendo outras coisas ao mesmo tempo, para que você possa mostrar um pouco a luta e mostrar um pouco os outros personagens. Depois volta para a luta, geralmente para a luta ali em algum momento que esteja muito legal, muito interessante, né? um momento ali que seja quase um clímax da luta, e aí você corta exatamente para deixar o, o leitor cada vez mais na Expectativa de ele ver a continuação daquela luta, não deixando que ela perca o interesse em nenhum momento, exatamente porque toda hora que ela ia começar a ficar chata, ele coloca alguma coisa para deixar interessante e corta para uma cena que às vezes está envolvendo outra parte da trama daquela história. Repara que, apesar do Luffy né? Ruffy, ter uma tripulação no One Piece, eles sempre estão separados, cada um está sempre para um canto, exatamente para ele poder fazer esses multifocos de atenção da história. Para ele poder manipular o que, que ele está contando a hora que ele quiser e não deixar nada ficar muito tempo na tela do quadrinho. Quem conhece os Drops né, sabe que eles são vídeos mais teóricos mesmo, onde eu pego e respondo a pergunta né, de quem enviou. Enfim, se você quiser deixar suas perguntas para o Drops também, sempre é válido deixar aí nos comentários. Eu sempre estou separando aí para ler um dia. Geralmente demora porque eu já tenho um estoque grande de perguntas. Se você quiser ter certeza que a sua pergunta vai ser respondida, dá um clique no Apoia-se que está aqui na descrição. Enfim, faz igual a Larissa, apoia o canal. E aí é só você colocar a sua dúvida lá e enviar para mim, que é certeza que eu vou trazer ela aqui para você. De qualquer modo, eu acho que esse tema sobre como fazer uma luta legal. No mangá ele tem muito pano para manga, dá para fazer muito mais coisa sobre isso. Inclusive um dica de desenho, mostrando a parte prática mesmo, né? Que eu falei mais da teoria, do conceito que você tem que pensar para fazer uma luta, mas não sobre como representar aquela luta no papel em si. Se você quiser ver isso em um vídeo específico falando sobre isso, né? Desenhando, mostrando na prática, coloca aí nos comentários, eu quero ver luta na prática. <laughs> muito obrigado por assistir esse vídeo, galera. Valeu, falou e é nós. E muito obrigado, Larissa. Espero que tenha respondido sua dúvida.